Salve, salve pessoal, você está no canal Céu, seja bem-vindo. Hoje eu vou falar a respeito da dúvida do joelho, tá? Então eu vou pedir para você se inscrever no canal e deixar o seu like aí, que é importante. Bom, a dúvida do joelho é muito simples, tá? Ele comprou um telefone da Motorola e ele informou que esse telefone da Motorola não veio à galeria de fotos. Ele pergunta o seguinte: sabe informar se ele está com algum problema? Júlio, se for somente a galeria de fotos que não está aparecendo, ele não está com problema nenhum, não, tá? Mas faça todos os testes necessários nele para saber se está tudo ok com ele, tá? Agora, se for só a galeria, ele não está com problema. É porque a Motorola, ela trabalha com Android puro. Não fica aqueles aplicativos que consomem memória interna, né? O espaço interno do seu telefone, nem fica, né, pegando a sua memória RAM, tá? É um Android puro justamente para você ter uma qualidade melhor aí, tanto na velocidade aí do seu aparelho, tá? Ele realmente não vem com a galeria de fotos. Para você colocar a galeria de fotos aí no seu telefone, você pode tentar estar ativando essa galeria, né? Para isso você vai lá no Play Store e digita ativar a galeria moto. Se tiver disponível para o seu aparelho, é só você clicar em ativar que ela vai aparecer no seu aparelho. Se ela não tiver disponível, você tem duas opções. A primeira opção, você pode estar ativando fontes desconhecidas do seu aparelho, tá? E ativando fontes desconhecidas você vai baixar pelo Google, tá? Só você colocar lá, baixar galeria Motorola, que você vai ver as galerias disponíveis. Você tenta baixar. Se você tiver alguma dúvida, vê um tutorial no YouTube e geralmente eles deixam um link para você baixar, tá? Caso você não queira fazer isso, tá? Você pode ir lá no Play Store e baixar uma galeria da Motorola também, ou a galeria de outro telefone, e colocar no seu smartphone, tá? Um ponto negativo quando você baixa é que vem propagandas também, tá? Então, ou seja, se você toda vez quando você vai ver alguma foto sua ali, pode ser que rode uma propaganda antes. Mas uma opção que você tem também é de estar pagando aí, né, para um aplicativo Pro de galeria para que não tenha nenhuma propaganda que você possa ver suas fotos normalmente sem essas propagandas chatas e indesejadas aí, tá? Bom, já a parte ruim que você, quando você baixa um aplicativo fora aí do Play Store aí, como eu tô falando para você, tá ativando fontes desconhecidas aí, você tem que ficar ciente que a partir do momento que você ativa fontes desconhecidas, você tira a proteção do seu telefone, né? Ao tirar a proteção do telefone, você pode estar colocando aplicativos fora do Play Store e que não é recomendável fazer isso pelo fato de que quando você baixa um aplicativo que ele não pertence ao Play Store ali, tá? Até o Play Store não está tão confiável assim, mas, né, a gente vai por ele. Mas quando você baixa um aplicativo fora do Play Store, você automaticamente tira a proteção do seu smartphone e esse aplicativo pode vir com vírus. Um aplicativo também ele pode roubar os dados aí do seu telefone, se tiver alguma coisa importante, tá? Pode prejudicar o sistema operacional do seu telefone também, um outro aplicativo. E tem várias coisas aqui que eu não vou ficar falando muito porque o vídeo não fique tão grande assim, tá? Bom, eu vou ficando por aqui, eu espero poder ter ajudado você de certa forma, clareado a sua mente, tá? E se você é novo por aqui e ainda não é inscrito, se inscreva no canal, gente, me ajuda, me dê essa força aí, tá bom? Bom, eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo, nesse mesmo canal. Tchau, tchau.